galerinha do canal. No vídeo de hoje eu vou fazer o slime. Gente, eu esperava muito pra fazer esse vídeo. E pra fazer esse slime, a gente vai precisar dos produtos. Gente, então a gente tem aqui cola transparente e o ativador de slime. Nós vamos utilizar um corante azul e muito glitter. Aqui, eu vou falar as cores dos glitters. A gente tem o roxo escuro, o azul escuro, o rosa escuro e um monte de estrelas coloridas. E aí a gente tem um pote, uma colher. E se você quiser fazer bolinha nessa slime, tem um canudo. Então bora lá! Se você quiser uma slime grande, põe muita cola. E se você quiser uma slime pequena, põe pouca cola. Depois da cola, você precisa da tinta. Se você não quiser, não põe. Eu escolhi azul. Agora eu vou misturar. Tá ficando. Agora colocamos água boricada. Agora eu vou botar o glitter. Eu escolhi o glitter azul pra combinar. Vou botar tudo. Vai ficar bem brilhoso. Nossa, tá ficando assim escuro. Que legal. Agora eu vou botar água boricada. Vou botar aqui. Coloco um pouquinho e mexe. Coloca mais um pouquinho. Olha onde tá ficando. Nossa, parece que já tá dando ponto. Geleca. Agora mexe bem. Olha, eu acho que ele tá desgrudando. Misturando muito. Eita! Nossa! Eu tô achando muito legal misturar e fazer esse slime incrível.
Tô misturando muito bem. Eu vou botar mais um pouco. Vai ficar um branco. Gente, eu acho que já tô vendo mais. Eu amo brincar com slime. Vocês já fizeram slime? Deixa nos comentários. Conhece alguma outra receita? Gente, eu vou fazer bolha na slime. Eu vou mostrar pra vocês. Vou fazendo bolha. Será que esse slime tá clique? Gente, tá quase virando. Eu só vou botar um pouquinho. Vai ter que colocar os pontos de água boricada com mistura de carbonato de sódio pra dar o ponto certo. Se botar muito de uma vez, pode estragar o slime. Ó o clique. Gente, já tá começando a desgrudar. Esse é o ponto. O ponto certo é quando que a slime desgruda do pote. E a minha já tá desgrudando, olha. Olha isso, gente. Vamos pegar com a mão pra ver se tá. Olha que cor incrível. Olha isso. Meu Deus. Olha isso. Eita. Minha mão é cheia de slime. Meu Deus. Esse slime tá muito fofinha. Ela tá cheia de clique. Olha o tamanho dela. Essa slime não demora, ela é rapidinho e eu gostei muito de fazer ela. Gente, agora eu vou fazer a bolha. É isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo do slime. A gente fez slime muito legal. Não se esqueça de deixar o seu like e ativar as notificações. Se inscreva no meu canal, Kamila Estrelinha. Um beijo!
beijo no coração de vocês e até a próxima aventura, que agora eu vou brincar. Deixa o seu like.